Eu quero mostrar pra você a beleza que é ter carpetes de madeira aí na sua casa. Tá aqui, olha, na Paulista de Decoração pra você conferir. Paulista de Decoração já há muitos anos no mercado, já há bastante tempo no nosso programa, trabalhando com todos os tipos de piso de madeira. Aqui você tem o Pergo. Pergo é pra alto tráfego, pra você que tem comércio, pra você que tem muita criança em casa, né? A criançada sabe como é que é, gosta de sapatear, andar de patins. Então você pode optar pelo Pergo. E aqui, olha, todas essas tonalidades pra você optar. Olha, tem novo piso também, pisos de madeira pra você conferir. Eles já estão no mercado há bastante tempo. Portanto, aqui você compra com preço à vista ou então em até 7 vezes. À vista sempre tem promoção. A gente já vai passar, já vai mostrar pra você. Tem Duraflor também. E aqui você encontra um piso a partir de R$22,80. Gente, carpete de madeira a partir de R$22,80. O metro quadrado colocado com tudo que você tem direito, manta, rodapé. E olha, dependendo do carpete que tiver na sua casa, se for aquele de nylon, eles retiram pra você sem custo algum. E se você quer carpete de nylon, eles também trabalham. Aqui tem, olha, Tabacol, carpetes residenciais com novos tons aí, né? Que agora tá fazendo bastante sucesso no mercado. Olha, o vermelho também, o azul. Aqui você vai encontrar. Bom, fora isso, você tem o piso laminado. Olha só que tom maravilhoso. A partir de R$33,80 o metro quadrado colocado. Mão de obra, manta, rodapé, tudo bonitinho. Olha, a partir de R$33,80 o metro quadrado. As molduras para você decorar a sua casa. Aqui você tem também as persianas Luxaflex, tem papel de parede. Em se tratando de decoração de casa, papel de parede, persianas, piso laminado, carpete convencional, vem até a Paulista de Decoração que você vai encontrar. Eles facilitam em até 7 vezes para você. Tem estacionamento na porta de segunda a sexta das 8 às 19 horas, sábado das 8 às 18 e domingo das 10 às 16 horas. O endereço é Avenida Azevedo 466 e 474. Tem estacionamento na porta e é uma travessa da Radial Leste. Não tem erro, é só ligar 218-1188, venha fechar um excelente negócio, ou então solicite um representante até o local. É Paulista de Decoração.